Olá, pessoal! Bom, como prometido na última aula, então vamos lá dar a última parte, fazer a última parte da nossa série de aluguel de espaço. A primeira coisa que iremos fazer aqui, ó, é criar outra screen para poder dar a oportunidade dos clientes estarem mandando uma dúvida ou mandando alguma coisa diretamente para o WhatsApp do criador do aluguel de espaço. Bom, então vamos lá deixar essa principal aqui invisível. Então vem aqui, ó. Layout geral e insere aqui uma vertical. Essa vertical aqui, ó, ela vai ser fill parent e fill parent. Dentro dela, vamos inserir aqui, ó, na interface do usuário, um botão e um text box. Mas antes disso, vamos renomear aqui essa vertical. Vamos colocar aqui, ó. Vai ser do WhatsApp. Então vamos configurar aqui nesse novo layout do Codular. Então aqui a caixa de texto, vamos deixar ela aqui, ó, sem nada por trás. E o percentual aqui, ó, já que mudou, vamos aqui, agora a porcentagem é assim, você coloca o valor e coloca o símbolo de porcentagem ao lado. Então, eu quero 90% de largura e 30% de altura. Vamos aqui centralizar essa nossa label. Então, aqui no hint, digite aqui a sua dúvida. O hint, então, aqui, ó, vamos colocar um cinza. Aqui é um light gray. Clique em set. Aqui ó, vamos clicar em multiline para poder, quando o usuário digitar algo que seja grande, a linha já vai descendo. Agora vamos configurar aqui o botão. Vamos colocar o botão para um tamanho de 90% também. E altura de, vamos colocar 10%. 8%. 8%. E vamos arredondar aqui o canto, que é o shape round. Enviar. Vamos mudar a cor aqui desse botão. Tá feio. Vamos colocar aqui esse orange. E o tamanho do botão 16. Assim como o texto que irá vir aqui dentro. Pronto. Então essa parte já está pronta. A única coisa que falta é colocar aqui a extensão, ó. Então vamos importar a extensão do WhatsApp. Então espera carregar e vamos aqui, ó. Então espera importar, basta a gente ir lá configurar. Só que antes disso, vamos aqui configurar outra coisinha. Vamos deixar esse WhatsApp aqui, né, invisível. E vamos deixar agora a parte do principal. Aqui no principal, vamos adicionar aqui um snake bar. Então interface do usuário, snake bar, que é para quando o usuário clicar em reservar, subir aquela notificaçãozinha aqui embaixo, ó, para poder dizer se o usuário preencheu tudo ou se tá tudo de acordo, para poder enviar para o nosso Airtable. E lá dentro dos blocos iremos configurar o WhatsApp, o side menu e o nosso snake bar. E também falta configurar aqui as nossas promoções. Vai seguir a mesma pegada desse Flipper View aqui, ó, só que a gente vai adicionar em promoções. E vamos adicionar também um push notification, que é para poder quando o usuário colocar aqui, ó, em aluguel de espaços. Ele aqui, ó, quando ele colocar aqui no tipo de imóvel, ele adicionar um novo imóvel, aí ele vai receber a notificação no todos os usuários que têm o aplicativo baixado vão receber as notificações do push notification. Então, o push aqui ele saiu do experimental, agora ele tá aqui em acho que ele tá em social. Aqui, ó, push notification. E arrasta para cá também. Então eu vou estar entrando aqui no OneSign e vou estar colocando aqui o nosso ID. Deixa eu ver aqui. Falta também a gente colocar uma imagenzinha para poder colocar o Facebook da empresa e o Instagram, por exemplo. Então vamos aqui colocar a interface do usuário. Vamos clicar aqui, ó, em imagem. No caso serão duas imagens. Pronto, então eu vou estar aqui procurando a imagem
Vou cortar essa parte. Então, aqui, ó. Vou pegar update file aqui, ó. E dar um clique. E voltar procurando aqui, ó. Nos assets. Coloquei aqui a imagem do Facebook. Então, deixa eu colocar aqui 25 pixels. E 25 pixels. Agora, eu vou colocar aqui a imagem do Instagram. Mesma coisa, 25 pixels. E 25 pixels. Pronto. Então, vamos deixar essa imagem clicável aqui, ó. Deixa eu só emular aqui para poder ter certeza que tá tudo funcionando. Bom, aparentemente aqui tá ótimo. Bom, então, como a gente emulou, viu que tá bom. Agora vamos colocar, deixa eu me ver aqui. Deixa eu abrir aqui, ó, logo o OneSign. Já estou aqui com a minha conta logada, uma conta teste. E agora vamos aqui, ó, Add App. E vamos adicionar o nosso aplicativo. Add App, espera carregar. Então vamos aqui configurar, ó, Google Android, Next. Então vamos aqui, agora você vai ter que abrir o seu Firebase e pegar a sua chave key e o seu ID. Eu vou adiantar o vídeo porque eu vou abrir aqui o Firebase. Já coloquei aqui minhas credenciais, agora vou aqui em Next. E aqui já pode fechar. Agora vem aqui em Settings. Agora vem aqui em Analytics. E vamos ativar o nosso Firebase. Então, o Firebase já está ativado aqui, ó. Pronto, com o Firebase e o Android já ativado aqui, vamos em Keys e IDs. A nossa querida chave do OneSign. E finalmente, vamos colocar aqui no nosso Push Notification. Então, ó, dá um Ctrl V. E vamos agora aos blocos. Não, vamos voltar aqui, ó. Falta configurar a parte do nosso Facebook e Instagram. Então, vamos aqui colocar o nosso. Aqui, ó. Conectividade. Active Start. Aqui em ação, você vai digitar assim, ó. Android.intent.action.view. Na data URI, você vai colocar a URL para poder direcionar para o Facebook. Então, deixa eu pegar aqui o meu Facebook. Então, vou adicionar aqui, ó, no dato URI. E a mesma coisa, você repete o mesmo procedimento para poder adicionar o do Instagram. Então, esse Active Start é aqui. Eu vou colocar ele com o nome de Facebook. E você repete o mesmo procedimento para a do Instagram. E renomeei aqui a imagem, ó. Coloca aqui, ó, Facebook. E aqui de Instagram. E a primeira coisa que iremos fazer aqui no, nos blocos. É pegar aquela nossa reserva aqui, ó, e vamos adicionar um procedimento para poder não dar erro. Então vamos aqui colocar o if e joga esse create aqui para dentro. Vamos adicionar mais um bloco aqui, o bloco de não, que é o caso contrário. Deixa eu reorganizar aqui os blocos. Então voltando aqui, o que é que teremos aqui nesse no if? Para que os blocos não fiquem vazios. Então vamos adicionar aqui, ó, e o de ou. Então coloca ele aqui dentro, arrasta ele para cá. Então o e-mail tem que ser diferente de vazio e repete isso para os demais procedimentos. Deixa eu adiantar aqui. Lembrando que aqui a única coisa que é obrigatório para o usuário colocar, digitar é o e-mail, a data de entrada e a data de saída. E o restante não será obrigatório. Então, caso isso aqui, caso não seja em branco, seja diferente de branco, essas que a gente colocou como prioridade, vamos colocar aqui esse. Por favor, preencha os campos obrigatórios. Então, já está configurado. Agora, aqui a data de saída, deixa eu pegar aqui na mochila, porque falta a gente configurar uma coisinha. Porque aqui tá muito feio, ó, quando vem a data. Aqui em reservar, olha só como vem a data. Vem com esse 8 aqui, ó, faltando um 0, é muito estranho. Pronto, essa será a nossa configuração. Caso o tamanho do dia seja inferior a 2, então a gente vai adicionar aqui, ó, uma casa, que é o 0. Então vamos só trocar aqui essa parte aqui, ó, que aqui era outro projeto. Vamos colocar aqui data saída também. Deixa eu só alterar essas partes aqui. Então, prontinho aqui nossa data de saída e você vai repetir o mesmo procedimento para a data de entrada. Então, só duplica e faz o mesmo procedimento. Aqui eu coloquei ao contrário. Aqui é data entrada, tanto aqui como lá na outra de baixo. Pronto, tudo certo. Agora deixa eu só colapsar aqui os blocos que já tá ficando lento. Tô com muita coisa aberta. Deixa eu organizar aqui. Pronto. O próximo passo que iremos fazer é adicionar o nosso side menu.
Então, eu já tenho pronto aqui na mochila também. Então, por isso a importância de estar sempre reutilizando códigos que você vai estar utilizando em diversas aplicações, como um side menu. Não precisa você estar criando toda hora um do zero. E esse procedimento da data também é um exemplo. Então, deixa eu abrir aqui o meu. Pronto, já arrastei o meu side menu. Só vou adicionar. E agora um notificador. E vou para os blocos novamente. Como estava aqui na mochila, deixe só eu conferir os dados aqui se está tudo ok. E vamos voltar à programação. Pronto, já excluí aqui, ó. E o que iremos fazer é assim, ó. Quando o título for igual a reservar, então o que que irá acontecer? A gente vai colocar o principal como verdadeiro e o restante das verticais como falso. Então você vai fazer esse mesmo procedimento aí. Então você vai pegar. Ó, se eu vou fazer esse daqui, o resto eu vou estar adiantando. Pronto, então é mais ou menos nesse estilo aqui, ó. A principal vai ficar verdadeira, os tipos de espaço vai ficar falso, promoções vai ficar falso, e assim você vai repetindo para as demais verticais e horizontais, já que a gente está trabalhando com vários verticais em um só. Faz aí o seu que eu vou adiantar aqui, ó, a minha parte. Pronto, já estou aqui com o menu todo configurado. Deixa eu colapsar aqui, ó. Pronto, com o side menu já organizado, agora vamos fazer com que quando o usuário clicar aqui no, na parte do tanto do Facebook como do Instagram, e quando também ele clicar na parte do ajuda, que é o WhatsApp, ele conseguir fazer esses procedimentos. Então vamos lá, quando clicar aqui no botão do WhatsApp, vamos pegar aqui a nossa extensão. Então vamos aqui, ó, pegar aqui extensão WhatsApp. E arrasta aqui para dentro. Agora vamos voltar lá para os blocos. Vem aqui no WhatsApp e vem aqui nesse mandar mensagem individual. Pega um texto vazio e a mensagem aqui, ó, vai ser essa mensagem inserida dentro do nosso text box e o número do WhatsApp, número preferencial. Então deixa eu colocar aqui o que eu uso para teste. 338308. E vamos fazer a configuração agora dos botões do Instagram e do Facebook. Então deixa eu só duplicar esse daqui. Esse não é botão lá, é uma imagem clicável. Então aqui no menu, imagem do Facebook, quando ela for clicada e quando a do Instagram for clicada. E vamos chamar o nosso Active do Facebook. Eu não fiz a do. Então vem aqui, ó, Start Active. Eu não fiz a do Instagram, porque é parecida com a do Facebook, só vai mudar o link. Então você pode estar fazendo aí no seu. Aqui só foi de exemplo. E eu vou duplicar esse daqui também do Facebook para o Instagram. Bom, e por último, aqui essa imagem. Esse Flipper View aqui, ó. Do mesmo jeito que faz esse procedimento para poder colocar as imagens aqui no nosso Flipper View principal, você vai fazer para poder colocar nas promoções. Então, eu não vou estar repetindo procedimentos que a gente já utilizou para fazer a mesma coisa. Então, ó, você pega, cria uma global imagem, pega os links das imagens que você quer para poder servir como promoção e coloca fazendo o mesmo procedimento que a gente fez para poder colocar na principal. Outra coisa, lá no meu curso eu ensino a como colocar isso de forma dinâmica. Então ele vai, você só apenas coloca no Airtable e já puxa no aplicativo. Então se você quiser, tá aí no link da descrição o meu curso. E vamos parar por aqui. Eu vou testar minha aplicação. Você também pode estar testando aí, sugerindo alguma coisa que pode ser acrescentado nesse nosso aluguel de espaços. E depois que eu fizer todo o teste, eu vou voltar aqui, vou demonstrar, fazer uma aula demonstrativa de como ficou o meu aplicativo. Então, se inscreve no canal, deixa seu like e obrigado por acompanhar essa série. E não perca a próxima, que eu ainda estou definindo devido a essa nova atualização. Eu ainda não sei o que eu vou fazer. Fica ligado no canal, ok? Então, até a próxima.